Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Eu assisto a uma declaração que chega a dar nojo de um senhor que está tanto tempo aí na TV se dizendo Cristo. O nome dele, assim como o padre Quevedo chamava, era Henri Crista. E falando sobre o aborto, questionado isso, ele citou alguns casos sobre mulheres que sofrem estupro. Mulheres que têm condições precárias de vida, e também falando das pessoas que abortam legalmente. Fala que países que legalizam aborto são países conscientes, que várias mulheres que estão morrendo de fome, crianças morrendo de fome, e somos hipócritas porque somos contra o aborto. Esta é uma argumentação muito baixa. E uma parte dessa entrevista, ele diz que o aborto é um mal menor. Ele se diz contra o aborto, só que diz que é um mal menor. O aborto em si é um mal horrível, tirar a vida do próximo. E ele ainda diz mal menor. Para quem diz que é Cristo encarnado na Terra, falar umas coisas dessas é contraditório que Cristo pregou há 2000 anos atrás. Eu vim para que todos tenham vida. Vinde a minhas criancinhas. O que será que tem este tal Henri Crista? Infelizmente, não é só ele que vive a dar declarações assim. Também Edir Macedo, um tempo atrás, falou, se pôs a favor do aborto. Em uma parte, achei também curioso ele dizer que militar contra o aborto dá grana. De fato dá. Infelizmente, muitas pessoas por aí usam disso para só lucrar. Infelizmente. Mas isso não anula que a luta contra o aborto na mão da Santa Igreja, de quem se preocupa realmente com a vida, é algo ótimo, que segue o Evangelho. Reclamou que essas pessoas sofrem tormentos psicológicos, estupro e etc. Mas se há mais sofrimentos fazendo aborto, há grupos de mulheres que tentam superar o mal que fizeram. É algo muito pesado. É uma dor maior que o próprio estupro. Uma vida é sempre uma vida. Nós vemos diversos casos de mulheres que, mesmo sendo estupradas, tiveram seus filhos, os amam e aí eles crescem normalmente, sadios, têm uma vida comum como a minha e a sua. Se diz tão preocupado com a humanidade, se diz que, diz que reza por todos, que veio para salvar a todos, mas dá uma declaração dessa, chinfrim. Isso nos faz muito lembrar os alertas do padre Quevedo. Muitas pessoas na época riam dele, e ele ia sozinho na TV defender a fé, defender a igreja e alertar sobre essas pessoas. Seria muito melhor se este senhor se calasse um pouco e deixasse estes assuntos para quem realmente sabe. O aborto nunca é algo que deva se legitimizar. Nunca é cabível o fazer, independentemente do que seja, seja estupro, pobreza e etc. É crime, é algo sujo. O aborto legal que você visa defender, que acha bom e tudo mais, é tão defendido pela esquerda, é tão defendido pela essa mídia que você mesmo diz, que você mesmo critica. Por que faz esse jogo duplo? Muito estranho. Nós temos que nos atentar sobre essas pessoas que querem normatizar essa prática abominável. Abominável, vil, pecado que brada aos céus por justiça. Pecado que gera excomunhão e que tira uma vida. A vida é dada somente por Deus. Ninguém deve atirar. Ninguém. Infelizmente, vivemos tempos sombrios que até isso relativiza.
e muita gente acaba ganhando em cima dessas polêmicas. Rezemos pela conversão deste senhor e também por todos que acabam caindo nesses discursos. Que Deus ilumine o caminho deles para conhecerem a verdade e defenderem realmente.